analisando as categorias do Oscar e nesse em específico eu vou falar dos filmes indicados à categoria de melhor trilha sonora. Como vocês sabem, eu amo trilha sonora e vai ser um prazer falar dessa categoria aqui com vocês. Para quem não me conhece, eu sou a Nath, sou escritora e roteirista e sejam bem-vindos ao Que Tal um Café? Aqui no canal por esse vídeo, eu tô fazendo uma análise de diversas, se não todas, as categorias do Oscar 2022, falando filme por filme de cada categoria e por que que eles estão ali indicados e quem eu acho que deveria ganhar, ou seja, também tô fazendo as minhas apostas aí nesses vídeos. Eu já postei o de montagem, eu vou deixar linkado aqui em cima, e nele, inclusive, eu falo do filme Duna, né, que também está indicada a trilha sonora, e eu falo como o trabalho em conjunto da trilha sonora com a montagem de Duna fez toda a diferença. Mas estou me adiantando um pouco aqui, porque antes eu quero falar sobre o que é trilha sonora. Sempre fica aquela dúvida, né, do que é trilha sonora, o que é som, o que é canção original, porque existem essas três categorias no Oscar, e aí. Tá, eu tô começando nesse mundo no cinema. Qual a diferença de cada um? Pois muito bem, a categoria de trilha sonora vai tratar da trilha sonora daquelas músicas que acontecem durante o filme. Então, normalmente é uma trilha sonora instrumental, né? A gente vai ver que aqui na maioria dos indicados é uma trilha sonora instrumental, porque ela tá acontecendo durante as cenas, né? Então, não pode ser uma coisa que chame muito a atenção. A não ser se for um filme musical, que aí sim precisamos de uma trilha sonora com letras, né? Mas aí é outros 500 que a gente tem aqui um dos indicados que é assim. A trilha sonora, ela vai dar o ritmo e também o sentimento, né? É aquela tensão, ela vai construir o sentimento e a tensão do que aquela cena precisa. Por isso, na maioria das vezes, a trilha sonora é composta de músicas originais, escritas especificamente para aquele filme e muitas vezes especificamente até para aquela cena. Agora, canção original, né, que é uma outra categoria. Essa canção original, a gente não vai ver a música que ela tá falando diretamente na trilha sonora. A gente vai ver provavelmente essa música que é uma canção original nos créditos daquele filme, né, ou no, nas propagandas, né? Nos meios de divulgação. Por quê? Porque é uma música fora do universo do filme, foi criada justamente para isso, para divulgar, para promover. Normalmente é cantada por alguém que é bem famoso, né? Que tá em alta aí nas paradas, justamente para promover esse filme, para falar: "Ah, esse filme tem uma canção original de X pessoa, então vamos ver esse filme". Entendeu? É uma música que diz muito sobre o filme, que fala sobre a história desse filme, mas que não está no filme, diferente da trilha sonora, que está durante o filme inteiro e faz parte da história. E o som, Natália? O som, ele vai tratar de diálogos, da trilha sonora também, né? Como que você mixou essas duas coisas juntas? Vai tratar de Foley, que é aqueles sons que não são sons reais, né? São aqueles sons que são colocados ali para dar um destaque para uma certa ação. Então, é isso que vai ser o som. Dito isso, vamos aos indicados. Já quero começar falando de Duna, que eu falei um pouco aqui na introdução, que a trilha sonora é maravilhosa e não tem como, né? É o Hans Zimmer, que é um clássico também nas trilhas sonoras de filmes. Ele tá lá pau a pau junto com o John Williams. O Hans Zimmer compôs a trilha sonora de Interstellar, Piratas do Caribe dele, O Rei Leão, 007. Então, assim, ele também tem um grande nome e uma grande importância na área de trilha sonora e não fez um trabalho pior aqui. Na verdade, a trilha sonora de Duna é muito, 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 muito boa. Uma coisa que a trilha sonora precisa ter é que quando você ouve ela, mesmo sem assistir o filme, você se lembra do filme. E a trilha sonora de Duna é muito assim. Você pode ter assistido milhares de filmes depois que assistiu
Duna. E quando você ouvir a trilha sonora, você sabe, é de Duna essa trilha sonora, né? Isso acontece muito com o quê? Star Wars, com Super-Homem, com Harry Potter, que são trilhas sonoras que a gente já tem aqui guardadas na nossa mente. E a trilha de Duna também acontece. E isso é maravilhoso. Então, a trilha sonora também tem aqueles momentos que, em um momento específico, entra X música, em um outro momento entra X música, ou tem a música de tal personagem, né? E isso é muito legal na trilha sonora, justamente para ter esse reconhecimento que eu falei antes. E na trilha sonora de Duna, a gente tem isso principalmente no momento do sobrenatural, né? Nas memórias ali do personagem, que é o que eu falei da montagem. É aqueles momentos rápidos da montagem, de flash da montagem, junto com essa trilha sonora em específico, que foi guardada para esses momentos. E isso faz da trilha sonora um sucesso. Um sucesso e uma coisa que fica guardada na mente. E Duna, em específico, é um filme que vai ter continuação, né? Então a gente vai poder ver muito dessa trilha sonora, ouvir muito dessa trilha sonora ainda, e vai ficar guardada ali no espectador. Eu, em particular, sou uma amante de trilhas sonoras instrumentais de filme. Eu acho que você coloca aquilo, você viaja sozinho para um outro universo. E com essa não é diferente, tá ali agora nos meus top ouvidos do Spotify, por exemplo, porque realmente muito boa, muito bem criada, muito bem executada e que conversa perfeitamente com o filme. Outro indicado é Não Olhe Para Cima, que a trilha sonora tem uma delas, né, uma das músicas é cantada pela Ariana Grande, que é aquela música que ela canta no filme. Como eu disse, a trilha sonora ela tem que conversar com o filme, a ponto de você ouvir as músicas ali e você lembrar do que você assistiu. E se eu tirasse essa música da Ariana Grande dessa trilha sonora, eu não ia lembrar de Não Olhe Para Cima. É engraçado dizer isso, mas é porque tem tantos tons de jazz, sabe, na trilha sonora. É uma coisa muito anos 20, até os anos 50, assim, sabe? Quando eu estou ouvindo, eu não lembro de Não Olhe Para Cima, na verdade, eu vou lembrar de filmes que se passam, por exemplo, em Nova Orleans, sabe? Me veio Uma Princesa e o Sapo na hora que eu tava ouvindo só a trilha sonora, né? Que eu fiz esse exercício também de ouvir só a trilha sonora antes de vir fazer esse vídeo, justamente para ver isso que eu tô falando agora, de será que isso remete ao filme? Será que eu vou lembrar das cenas do filme e tudo mais? E se eu tirasse essa música da Ariana Grande, eu não ia lembrar de Não Olhe Para Cima só ouvindo a trilha sonora. É uma trilha sonora espetacular, assim, muito bem composta, muito bem executada. Mas são músicas que eu supostamente estariam à parte de uma história e à parte de um filme, sabe? Não me emanaram essa lembrança. Então, sim, é uma trilha sonora muito boa, muito legal de se ouvir, mas por estar ali ligada ao filme, não acho que vence essa categoria. O próximo que eu quero falar é de Ataque dos Cães. Quando eu tava assistindo, também não fiquei muito ligada, né, à trilha, só quando eram os próprios atores que estavam ali tocando as músicas, porque tem essas partes, né, que eles estão lá nos instrumentos e tudo mais. Só que quando eu ouvi sozinha, eu falei, meu Deus, vou ter que reassistir esse filme porque a trilha sonora é muito boa e ela conversa demais com o filme. Justamente por ele ser o faroeste, né? Ele traz essa coisa do banjo, né? Da gaita, essas coisas de interior e faroeste mesmo. Isso tá muito presente na trilha sonora, mesmo sem uma trilha sonora clássica. Então, ao mesmo tempo que você vai ouvir uma orquestra, por exemplo, você também vai ouvir o banjo, você vai ouvir a gaita, você vai ouvir. É que ali não vai ter uma viola, né? Mas, sabe, você vai ouvir esse tipo de instrumento típico do faroeste, típico do sertão norte-americano. Eu nem sei como eu posso falar esses termos sem remeter ao Brasil, assim. Mas acho que deu para entender. Eu acho que ela é uma forte candidata a melhor trilha sonora,
Mesmo assim, é, conversa totalmente com o filme. Você, quando está ouvindo, você se transporta tanto para a época quanto para o lugar, né? Porque é uma música muito regional. Então, tudo cabe, tudo cabe, tudo conversa. Tá muito bem feito, tá muito bem indicado aqui. E o Ataque dos Cães, né? A gente sabe que ele vai ser um sucesso no Oscar. Por isso que eu acho que também tem grandes chances de ganhar essa categoria, como vai ter grandes chances de ganhar muitas das outras que ele tá indicado. Agora, vamos falar de Mães Paralelas, né? Madres Paralelas. Esse filme, se você assistisse ele sem a trilha sonora, não dava. Não dava, simplesmente não dava. Sim, parabéns ao Almodóvar, porém, a trilha sonora, ele dá luz ao filme, assim. A trilha sonora de Mães Paralelas, ela conversa totalmente com o filme e ela é uma daquelas que você percebe que foi feita junto com o filme, né? Que em X momentos de tensão, essa trilha sonora aqui vai aparecer. Em X momento de drama, essa trilha sonora aqui vai aparecer. E essa trilha em específico me chamou muita atenção porque se passa na Espanha, né? É, tem uma música de Niná que é latina, é da tradição latino-americana, inclusive a latino-americana que foi lá para o norte, né? E migrou, então a gente vê bastantes filmes é feio, hein? A gente vê muitos filmes norte-americanos que tocam essa música, inclusive Encanto, né? Que é o próximo filme que eu vou falar aqui, que é La Nanita Nana, que é uma música de Niná, que é aquela. Em Madres Paralelas, a gente tem uma música, né, da trilha, que tem tipo três, quatro acordes, que são os mesmos dessa música clássica de Niná, né? Uma canção de gerações atrás. E isso emana na gente que tem, né, essa referência dessa música, isso emana a outra música. Então, você começa com assim e aí depois se torna uma música totalmente diferente, inclusive uma música totalmente tensa para momentos tensos do filme. Só que por emanar essa música de Niná, putz, velho, conversa total, total com o tema do filme, né? É, ai, nossa, eu fico até assim. Quando eu tava ouvindo, né, de novo a trilha completa agora, sem assistir o filme, eu prestei muita atenção nessa música em específico. Fui até procurar, fui atrás do La Nanita Nana, porque elas se conversam muito. E eu acho isso muito legal mesmo, foi muito uma jogada de mestre, vamos dizer assim, para o compositor. E essa é uma trilha sonora que, se não estivesse no filme, o filme ia ser totalmente diferente mesmo, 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 mesmo. Você, enquanto assiste o filme, você presta bastante atenção na trilha sonora. Até por isso eu acho que ele está indicado aqui, é uma das duas únicas indicações, né, de Madres Paralelas é essa. E é justamente por isso, pela dependência do filme nessa trilha sonora. Para mim também, ele é uma grande aposta aqui nessa categoria. E deixei Encanto por último, né? O último dos indicados que eu vou falar aqui, porque ele, diferente de todos os outros filmes, a trilha sonora dele não é composta por músicas instrumentais, porque ele é um musical. Então, a trilha sonora dele é composta por músicas com letras. Essa animação, Encanto, que assim, tá todo mundo falando sobre ela. Tem essas músicas, são músicas muito embasadas na cultura também latino-americana. A gente vê muito dos instrumentos ali, muito do jeito de falar, né? O próprio sotaque, as palavras usadas, muitos termos em espanhol, tudo isso ali em conjunto. Justamente por ser um filme musical, o filme se torna muito dependente da trilha sonora ali, né? E eu acho que não devemos comparar muito esse filme específico com os outros quatro indicados, porque justamente por isso, né? Se não existissem as músicas da trilha sonora aqui desse filme,
o filme não existiria. Eu até fico um pouco com o pé atrás quando eles fazem isso nas premiações, né, de colocar um filme musical em trilha sonora junto com outros filmes que não são musicais. Mas é uma trilha sonora muito bem feita, eu acho que não é a melhor trilha sonora dos filmes da Disney. Até mesmo quando você vai pegar outras referências da própria Disney, da própria Pixar, que tem referências latinas, né? A gente tem o Viva, por exemplo, que eu acho que a trilha sonora ela chama um pouco mais de atenção do que a trilha sonora de Encanto. Mas eu acho também que, justamente por ser um filme da Disney, ele meio que tinha que estar indicado aqui, porque a gente sabe como que é a academia e a Disney, né? Sabemos como é que é. Então, é uma boa trilha sonora, mas eu acho que ela não compete tão fortemente com as outras que tem aqui nessa categoria. Menos com Não Olhe Pra Cima, que eu acho que aí compete sim. Se você tá gostando desse vídeo, se você gosta de falar sobre filmes, sobre cinema, sobre premiações, já deixa o seu like e a inscrição aqui no canal. Tô sempre falando sobre esses temas. Tô falando sobre livros também, sobre a vida e a rotina de escritor e roteirista. Então, não deixa de se inscrever aqui. Então, Natália, qual é o seu veredito? Qual é a sua aposta para a categoria de melhor trilha sonora no Oscar 2022? Bom, a minha aposta vai em Duna. Eu acho que Duna vai levar, até pela tradição do Hans Zimmer, né, que já tem ali as suas devidas premiações. E por ser tradicional, né? Ele é uma pessoa tradicional, assim, nesse tipo de filme, ele já tem muita experiência, ele sabe o que ele tá fazendo, né? E é maravilhosa essa junção aí da obra completa. Assim como eu fiz lá com a montagem, vou fazer aqui também um pódio. Vai, vamos supor que Duna não ganhe, Natália. Você errou completamente. Quem você acha que vai ganhar em segundo lugar? Em segundo lugar, eu daria para Madres Paralelas, também por essa questão da dependência do filme na trilha sonora, ou melhor, né, na contribuição da trilha sonora para a obra completa. E em terceiro lugar, ali no meu pódio, estaria Ataque dos Cães. E você, fala para mim qual é o seu pódio nessa categoria e qual é a sua aposta principal? Quem vai ganhar o Oscar de melhor trilha sonora esse ano? Deixa aqui nos comentários e a gente se vê na próxima!